como o MyoBrace, sendo um aparelho de silicone, não piora o bruxismo. Essa dúvida vem porque tanto pacientes como dentistas comparam placas de silicone com o MyoBrace, que é um aparelho bimaxilar projetado justamente para manter a mandíbula numa posição estabilizada, onde as fibras musculares do apertamento perdem a força. Essas forças são desencorajadas. Faz um teste comigo. Agora, dá umas apertadas nos seus dentes e segura com esses 2 dedos aqui no masseter. Depois, coloque os dentes para frente, que a gente chama posição de topo, e veja se você tem essa mesma força. Essa posição foi colocada justamente para descomprimir as articulações que doem muito nesses pacientes, então causa esse alívio e manter a mandíbula nessa posição estabilizada e sem força.